Você, mãe, já sabe o que pedir para os seus filhos? Não é só filho que pede presente para as mães. Mães também devem pedir para os seus filhos. Confira o que a Toque de Ouro traz. Olá, Norma! Olá, Roseli! Como eu prometi, hoje estou aqui para dar dicas para o seu presente do Dia das Mães. Presenteia com joias. Com joias mesmo, porque as joias são eternas, como o amor da sua mãe. A grande dica para você presentear a sua mãe é observá-la, observar como ela é. Se ela é clássica, se ela é mais moderna. Independente do estilo próprio ou idade, ela pode estar sempre na moda, sempre bonita e elegante. Para as mães clássicas, a dica são peças chiques, peças tradicionais, cravadas em diamantes, cravadas em pérolas, em pedras preciosas como rubi, como as esmeraldas, safiras. Já para as mães modernas, você poderá estar escolhendo entre peças coloridas, modernas. Elas apreciam designers diferenciados. Para as básicas, escolha peças pequenas e delicadas, como essas, por exemplo, lindas. E para as mais despojadas, temos formas maiores, ousadas, porém estilosas e elegantes, como este anel que representa os laços eternos. Com essas dicas, você vai acertar ao presentear a sua mãe. Aqui nós temos joias em ouro, joias em prata, joias folheadas, para todos os estilos de mãe, sejam elas ousadas, comportadas e nos mais diversos valores. Até o próximo programa. Estarei aqui com vocês no quadro da Toque de Ouro, no programa Segredos da Mulher. É com você, Roseli.